Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu vim trazer para vocês um vídeo muito legal. Não é uma inovação, mas é a minha adaptação, tá bom? Vou falar assim para vocês. Hoje eu vim mostrar para vocês como que eu faço a hidratação de maizena nos meus cabelos, ou touca de gesso, como muitos gostam de chamar. Só que a minha, eu não faço apenas um mingauzinho de maizena e misturo com creme. Eu resolvi dar uma potencializada nela e esse é o resultado, gente. Ó, o meu cabelo fica assim, fica bem sedoso, bem macio. Eu fiz só uns cachinhos na ponta aqui, ó, pra dar mais movimento. Mas esse é o resultado. Então, se você quer saber o que, que eu faço pra estar incrementando a minha touca de gesso, é só você continuar assistindo o vídeo, que eu vou dar o play agora. Bom, galera, então bora lá começar essa hidratação. Primeiro passo, você vai precisar de um creme de hidratação. Eu escolhi esse da Scala Extra Lisos. Você vai precisar também de 100ml de leite, açúcar, maizena ou amido de milho, como você prefere chamar. Você vai precisar também de glicerina líquida. Eu paguei cerca de R$1,90, gente. Você usa muito, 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 tá bom? E um óleo vegetal. Eu escolhi esse aqui, que é o de amêndoas. Eu adoro esse óleo pra tudo. Primeiro passo é fazer o mingauzinho, que é pra touca de gesso e tal. Você vai colocar os 100ml de leite e 2 colheres de maizena. Lembrando, gente, que fica pronto muito rápido. É uma coisa impressionante. Eu vou mostrar pra vocês. Eu nunca tinha feito essa hidratação, então eu coloquei no fogo baixo, mas eu achei que ia demorar um pouco pra pegar a consistência, então eu não mexi. E aí o que aconteceu? Ela ficou empelotando um pouquinho, ó, vocês podem ver aí, tá vendo? Ela deu uma leve empelotada, mas mesmo assim eu fiz toda a misturinha, apliquei no cabelo e deu tudo certo, tá bom? Agora a câmera embaçou porque eu simplesmente esqueci, né, que tava quente e joguei assim com a câmera na frente. Bom, gente, mas esse é o resultado. E agora a gente vai começar a fazer as misturinhas. Bom, eu uso essa colherzinha pequena, que ela é um pouquinho maior que uma colherzinha de chá, tá, gente? Então vamos dizer que ela é uma colher de sopa. Assim, pra 2 colheres dá uma de sopa, tá? Então eu vou colocar, ó, uma colher, vamos dizer que é uma colher de creme. A quantidade, gente, é você que escolhe, tá? Essa quantidade eu uso pro meu cabelo. Mas você tem que ver a necessidade do seu cabelo, tá bom? Aí eu uso, no caso, uma colherzinha dessa de óleo vegetal. Uma colherzinha dessa também de glicerina. E uma também de chá de açúcar. Se você tiver mais cabelo, se seu cabelo tiver com uma necessidade maior de hidratação, aí você coloca 2 colheres, eu já uso uma de sopa logo, tá, gente? Você tem que ver a necessidade do seu cabelo. Pro meu cabelo, essa quantidade é perfeita, tá? Depois disso, é só misturar bem. Mistura bastante, gente, pra incorporar bem os ingredientes e também pra dar uma esfriada na maizena, tá? Porque ali eu acabei de tirar do fogo, então ela tá bem quente, tá bom? Depois disso, misturou, misturou bastante, é só aplicar no cabelo e deixar agir por 30 minutos, tá bom? Depois disso, você vai lavar com o condicionador da sua preferência e a hidratação tá pronta. Aí vocês vão ver o resultado do meu cabelo, tá bom? Bom, meninas, agora eu voltei. Eu já lavei o cabelo, já tirei toda a máscara de gesso. Ah, esqueci o nome, acho que é, né? Touca de gesso. Vou colocar aqui meu nariz um pouquinho. Vou falar pra vocês o que eu achei. Na aplicação, eu já achei ela maravilhosa. Porque assim que você começa a enluvar o cabelo, você já vai sentindo, não sei, a mistura do creme com a touca de gesso, eu acho, e o açúcar e tudo mais, você já vai sentindo o seu cabelo mais incorporado. E conforme você vai passando, ele vai ficando mais macio. Já isso na aplicação. E geralmente, quando você passa só o creme ou só um olhinho, um creme com olhinho, você não sente isso. Então, eu já comecei a gostar nessa parte. Aí eu deixei os 30 minutos e eu fui lavar. Eu lavei. Na hora que eu tirei a touca de gesso da minha cabeça, eu já senti o cabelo mais incorporado. Não é pesado. Não sei se vocês conseguem... Desculpa, gente, eu tô meio fadigada. Não sei se vocês conseguem entender a diferença do cabelo pesado pro cabelo incorporado. O pesado é quando você faz aquela hidratação e seu cabelo não fica levinho, não fica molinho. O incorporado é que você sente seu cabelo está hidratado, mas ele tá... Não sei se
explicar. É uma sensação assim de um cabelo pesado, mas não no sentido ruim, mas ele tá hidratado. Você passa a mão, você sente que ele tá hidratado. Eu não sei se vocês vão perceber minha raiz, ó, mas ela tá bem alinhada. Antes, mesmo quando eu lavava, ela ficava com aqueles cri-crizinhos assim pra cima. E olha, ela tá bem incorporadinha. Eu vou mostrar ele soltinho pra vocês verem como que tá. O condicionador que eu usei foi esse da Up. Tratamento de fortificação e brilho. Ele tem óleo de macadâmia, triglicerídeos vegetais, ômega 7 e vitamina E. Ele é da Up. Meu Deus, eu paguei uma fortuna isso aqui, esse shampoo, esse condicionador. Deixa eu pagar uns R$ 80, mas pra mim, eu não acho que ele faz tanto efeito assim. Eu não acho que ele é uma coisa incrível, sabe? Tipo, pra mim, assim, eu já usei condicionadores bem mais baratos. Ó, eu paguei no shampoo e no condicionador R$ 80. E eu já comprei, tipo, da Dove e outras marcas mais baratas que fizeram muito mais efeito no meu cabelo. Então, mas era o que eu tinha em casa, então eu usei esse condicionador. E antes de eu fazer a hidratação, eu usei esse shampoo aqui, que todo mundo já sabe. Quem assiste meus vídeos é o meu favorito, que é o da Clean Hair Nutrição Intensiva. Eu adoro esse shampoo, condicionador, a linha inteira. Eu não tenho mais toda a linha, só tenho esse shampoo. Mas eu quero comprar de novo. E é isso. E eu vou mostrar pra vocês agora como que ele ficou. Eu acabei de sair do banho. Ó, eu só passei o condicionador e tirei. Gente, a sensação... O cheiro é maravilhoso, né? Porque fica o cheiro do creme no seu cabelo. Mas a sensação... Não, eu não sei se alisou. Eu não sinto que alisou, mas eu sinto que minha raiz fez assim, ó. Sabe? Eu sinto que minha raiz abaixou. Porque eu tava com a raiz, gente, mesmo quando meu cabelo tava molhado, minha raiz tava um puff. Não sei o que tava acontecendo, meu cabelo estava muito ressecado. Eu tô olhando no espelho, tá, gente? Por isso que às vezes eu olho meio fora de foco. Mas eu sinto que meu cabelo tá bem... A raiz deu uma assentada legal e ele tá bem, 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 bem macio. Bom, como eu já falei em outros vídeos, eu não gosto de secar meu cabelo. Então eu vou deixar... De secar no secador, assim, tal. Então eu vou deixar ele secar natural. Vou fazer uma chapinha e vou mostrar o resultado final pra vocês, tá bom? Beijos e até daqui a pouco. Tchau! E aí, meninas, gostaram da hidratação de touca de gesso? Ou hidratação de maisena, como você quiser chamar? Eu amei, eu achei que super deu certo no meu cabelo. Se vocês estiverem ouvindo um barulhinho, eu liguei o ventilador porque tá muito quente aqui. E esse é o resultado, gente. Eu espero que vocês façam na casa de vocês. Tenho certeza que se você fizer, você não vai se arrepender. Porque essa hidratação, gente, ela é perfeita. Não tem como dar erro, tá bom? Então é isso. Se você gostou desse vídeo, dá muito, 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 muito gostei pra mim. É, comenta aqui embaixo se você já fez, se você quer fazer que nem a minha, qual o resultado que deu no seu cabelo. Outra coisa, se você tiver alguma dica que eu possa estar usando também pra estar melhorando, deixa aqui nos comentários também que eu vou fazer também um vídeo gravando, mostrando. E se você também tem alguma hidratação aí que você faz no seu cabelo e você acha que é power, manda pra mim que eu vou querer fazer no meu cabelo também. E se der um resultado legal, eu gravo em vídeo também, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Ah, me siga nas minhas redes sociais, eu vou deixar tudo por aqui, assim, ou embaixo, tá bom? Não sei ainda. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o vídeo da semana que vem. Ou talvez eu coloque um videozinho extra essa semana. Não sei, eu vou pensar. Tá bom? Beijos, fiquem com Deus, tenham uma ótima semana. Tchau!